Top Bola e Costa Azul Supermercados. É bom ter você aqui. Atenção para o toque de um segundo. A partir de agora, os comentaristas mais irreverentes do jornalismo esportivo brasileiro soltam o verbo no programa mais debochado e divertido da pseudo-imprensa nacional. Tá no ar o Pop Bola. Informação em segundo lugar. Muito bem, salve rapaziada! Olá. Num oferecimento do Costa Azul Supermercados, é bom ter você aqui. Costa Azul! Começando mais um Pop Bola ao vivo aqui na TV Max, Pop YouTube. Bola. Você que tá aí no YouTube, se inscreve no nosso canal, deixa lá o seu like, participe do programa, segue, tem que seguir, isso lá é importante seguir, se inscrever no canal, compartilhar o vídeo com os amigos também, deixar o seu comentário, que o Salá tá sempre respondendo a galera, eu também tô participando ali, respondendo também o pessoal. É, participe também pelo Twitter, que é o Pop Bola Oficial. E temos a enquete desta sexta-feira de carnaval. Roda aí, a enquete. Enquete Pop Bola. Eu disse enquete. Quem leva a Taça Guanabara? Opção A: Flamengo, Boa Vista, quem ganha é a carta, ou Alfredo Sampaio. Então participe aí, dê o seu voto. Quem vai faturar? Você tá certo disso? A Taça Guanabara, aliás. Falando em Silvio Santos, lamentável, a postura da Silvia Bravanel, não sei se o pessoal viu o videozinho da Silvia Bravanel. Silvia que vem ser esposa. No Bom Dia, no bom, não é a filha. A filha, No tá. Bom Dia e Companhia, um programa infantil que ela apresenta nas manhãs do SBT, ela chamou os funcionários, os funcionários, porque ela faltou uma gravação, na segunda-feira ela não foi, disse que não foi avisada. Ela pode, ela né? Ela chamou no palco todos os funcionários, toda a equipe do programa, e deu um esporro ao vivo. Porque ela não foi. Porque ela não foi, disse que não foi avisada, tal, faltou a gravação, constrangeu todos os funcionários, mas ela, afinal de contas, ela é filha do dono, né? Já tá caduco igual o pai. Tá, mas ela é filha do dono. Ela pode, irmão. Ela pode humilhar os funcionários ao vivo. Ah, ela pode esquecer, ela pode não ir, ela pode faltar, pode fazer tudo, irmão. Não gostou, manda ela embora. É verdade. Vamos aos destaques do programa de hoje. Vai, destaca, tesão. Começando pelo Flamengo. Vinhetas ao vivo. Vinheta ao vivo. É, dois. Começando pelo Flamengo, que joga amanhã, final da Taça Guanabara, o Flamengo, o Papa Títulos. Tudo bem, Custódio? Tudo ótimo, boa tarde a todos, telespectadores, todos os ouvintes, todos os, enfim, a todo mundo da mesa aí, né? Nosso Mengão amanhã, né, provavelmente deve ir com um mistão, né, até porque tem que dar rodagem aos jogadores. Thiago Maia, por exemplo, ainda não estreou. Pedro Rocha ainda não estreou. Thiago Maia, me leve pra casa, Thiago Maia. Então, né, vamos ver aí, né, que já que o tanto Léo Pereira tá com edema na coxa e o Rodrigo Caio também, né, tá se recuperando, sentiu lá um incômodo no adutor da coxa, provavelmente a zaga deve ser Gustavo Henrique e Tuller. Tem um, samba com o Léo Pereira, não tem? Léo Pereira? Zé Pereira. Léo Pereira. Léo Pereira. Ô, Custódio, meu querido. Fale comigo. Boa Vista foi eliminado aí da Copa do Brasil, né? Pela Chapecoense aí no meio da semana. Só resta o Boa Vista o título da Taça Guanabara, né? Força máxima, Mas ele não tem um bom oftalmo, então eu acredito que a vitória é nossa. Nossa, bem, é boa, boa Vista, boa. Boa, Vista, né? boa. Foi legal, hein? Bom, vamos ao destaque, um destaque de carnaval. O cara tem razão dos trapalhões, né? Tá todo mundo de férias. Tá todo mundo de férias. Todo mundo. Só o inclusive o Calheiros e o Tavares. Só o Flamengo vai jogar. Aí eu, corno, tem que vir pra cá. Sexta de carnaval. E o engarrafamento pra voltar? Tamo ferrado. Frajola, seu destaque, Fluminense tá de férias. E aí? Queridos brincantes. Não, tá de férias nada. Saudações, tricolores. Quarta-feira de cinzas. Espero que não seja de cinzas para o Fluminense. Tem negócio de Copa do Brasil, que é o Copa que resta. Copa do Brasil. Então, vá no Maranhão contra o Motoclube, um jogo adiado de uma outra quarta-feira aí. O Botafogo aí já se preparou, caso encare o Motoclube, que tem um Honda, afinal de contas. É, né? Verdade. Esse Motoclube aí. É. Mas o Motoclube não é aquele negócio que derruba a árvore? É? Não, esse é motosserra. Ah, pô. Tá.
Então teremos quarta-feira. Foi bem pior. Foi pior. Essa foi horrível, mas foi. Porque motoclube faz sentido. O que aqueles caras que tem aquela moto gigante? Roda, né? Tipo o Gonzalez, né? O Gonzalez tem um motoclube, não tem? Ele é um garotão do. Ele é um garotão urso, de motocas. Ele é um urso. Ele, o urso das motocas. O Gonzalez, ele tem um amigo urso bem cabeludo que amigo urso, saudação polar. Você é Moreira da Silva. E aí ele fica na berola do banco lá atrás com o popô assim pra trás, assim, ó. É assim que ele anda naquela motoca. Mas é o seguinte, acabou o carnaval do Fluminense. Primeiro que não tem clima de classificado. Essas motos tem uma parada que eu fico bolado. Que eu tenho problema aqui, não, coisa. Eu tenho um monte de problema. Chama ombro. Entre eles tem problema nos ombros aqui, na cervical. E os malucos vêm com aquelas motocas que eles andam o tempo inteiro aqui em cima com o braço. Aquela parada, e faz um esporro. Não sei também, né? Não cai, né? Aquele bagulho ali, irmão, deve dar um problema. Tendinite, bucite, dá tudo. Com certeza. Isso é bom pro Calheiros, tem muita pizza aqui, né? No vento, se ele tocar a moto assim, ele seca. Então, quarta-feira tem Fluminense. Quarta-feira, Fluminense. É quarta-feira de cinzas, é pra acabar o ano, queimar o Fluminense mesmo. E bem feito pra vocês que não classificaram pra nos negócios sul-americanos, que vão treinar carnaval. Bem feito. Vai treinar? Claro que vai treinar, o cara não vai parar no sábado. Profissional, cara. Não, não vai. Vai treinar carnaval bem feito. Vai encontrar um desses profissional lá no camarote da Portela. Casa caiu, meu. Seu Gilberto. Casa caiu. Bom, carnaval, seu carnaval. Ô, Lopes, o Botafogo. Maravilha, total, Alberto. Né? Hã? Férias total, Botafogo. Como é que você tá? Né? Tudo bem? Tudo bem. Tá, pô. Maravilha, salve galera, ligada no carnaval. Carnaval é só alegria, irmão. É banda da Ivardes, é camarote da Portela, é TV Max bombando no carnaval. É hoje. Gente, é Ivete, trabalhando igual um forno. Um burro de carga. É, começa hoje, só acaba terça-feira de cinza de carro gorda. Mas e você aí falou o couro vai comer na casa de noca. E o Botafogo, já classificado, tranquilo. Tem aí o Paulo Autuori, que fez um monte de lambança, e eu falei sobre isso ontem no programa. É, um monte de lambança na escalação e durante o jogo, mas deu tudo certo. Tem um bom espaço de tempo aí para se preparar para o que vem pela frente, que aí é o Campeonato Carioca, só depois... Campeonato Carioca? A gente vai passar, né, no caso, só depois a gente vai saber quem o Botafogo vai enfrentar aí. No... Bom, vamos ao destaque das ruas também, ele que está acompanhando aí os blocos de carnaval, afinal de contas, mora nas ruas, né? Está sendo atrapalhado pelos bloquinhos de carnaval. Nosso querido Salá, estagiário, tudo bem, Salá? Opa, tudo bem, galera? Salve, salve, um grande abraço para todos os telespectadores do Pop Bola. Olha, o carnaval da vizinha Faladeira tá lindo esse ano, eles estão preparando um bloco. Um bloco? Não, é escola de samba. Eu acho que até enrolou a bandeira. É na Intendente, não? É mesmo? É. Outro dia eu passei lá na frente, fiquei lá pedindo esmola lá na frente. Você mora ali perto? Na verdade, eu moro em vários lugares. É andarilho, aqui, né? Eu sou andarilho. É. Sua casa é a sola do seu pé. Exatamente, eu moro onde eu tô. Deixa eu te falar, carnaval, se parar ali na Intendente, tu vai arrumar um dinheiro, sabia? Com latinha. Boa. Latinha na Intendente. Boa, cara. Para boa ali lá, que tu vai sair de lá com mais dinheiro que a gente. O quilo da latinha. Tá R$5. O quilo é R$5. O quilo é R$5. Cara, mas vou te falar, vou catar lata no carnaval. Mas vou te falar uma parada, é tipo o quilo de algodão, de alface, pra tu arrumar um quilo de latinha. A concorrência é grande também, né? Não, a concorrência e o peso, né? Porque a latinha você amassou, virou um papel. Pra você arrumar um quilo, é lata pra burro, bicho. Aquilo é muito melhor você comer aquilo do que comer outra coisa. É, porque inclusive tem variedade. É verdade, muito bem. Eu gosto de comer aquilo também. Você gosta de comer aquilo? Eu gosto. Aquilo e outras coisas. Carnaval é bom pra comer. Bom, vamos aquilo às pinceladas do programa de hoje. Vai, pincela gostoso, vai. Começando pelo Campeonato Carioca, que chega ao final. É muito bom isso. A Taça Guanabara. Vinhetas ao vivo no Pop. Eu trouxe ele aqui, o meu funcionário, ele faz o quê? Vinheta. Aí separa ele do lado e ele faz vinheta. Olha, faço vinheta e cato latinha. Sabadão, 6 da tarde, no Maracanã. Sem televisionamento, a torcida do Flamengo vai lutar. Jogo invisível. Jogo invisível, Flamengo e Boa Vista. O Flamengo deve atropelar o Boa Vista. Temos a arbitragem do jogo, que apita aí o Marcelo de Lima Henrique, né? Então, já favorecendo aí o Flamengo. Meu pai. Né? Custódio. Só esse cara aí. Não, Jesus, não fala Cristo, isso. Não fala isso. Esse cara é que nem o Wilton Pereira. 10, que nem o Wilton Pereira. Gabigol levantou a plaquinha, ele relatou na súmula, na final lá da Supercopa. Relatou o quê? Agora você, que ele levantou. Que ele fez o gol. Ele não relatou que fez o gol. Então, aí você pode tacar a cadeira, né? Taca a cadeira. Taca a cadeira. Aí pode, então. Deus, tá muito infantil. Tá muito mimimi, cara. Carnaval hoje, é carnaval, não desconto. Tá muito mimimi, cara. Eu tô muito relembrando mimimi aqui, o Marcelo de Lima Henrique é aquele que tinha a foto com a camisa do Flamengo, né? Sim, verdade. Mas sempre jogou contra. Como é que pode? Tira a foto com a camisa e todo jogo dele
apitou sempre mal, que nesse cara, momento... você tá mentindo descaradamente. Não, tô o Marcelo não. De Henrique, ele de Lima Henrique, foi o árbitro que mais favoreceu o Flamengo de todas as depois do Height. Foi o cara que mais favoreceu olha só, o Flamengo na história. Essa do Height, há controvérsia, porque ele não tem culpa se o jogador. Houve uma conversa antes de começar Flamengo e Atlético Mineiro. Ó, não pode isso, não pode isso, não pode aquilo. Jogadores do Atlético fizeram, ganharam o cartão, irmão. Zero cartão. Irmão. E ponto você final. Você mente, cara. Você mente descaradamente. Não, eu sou demente. Sabe, já falando do jogo, já, que amanhã ninguém vai ver esse jogo. Tem bloco de carnaval, tem desfile de roda de samba. Mais de 41 mil ingressos vendidos. Escala. Então, ninguém vai ver esse baile jogo. Baile no Escala, é. Tem baile no Escala, Galaguei. Existe ainda? Existe. Cara. Tem nem existe. Escala ainda. Eu lembro tá sabendo do, legal, hein? Lembra do Vermelho e Preto? Lembra? Pô, tinha o Baile do Diabo. O Baile do Diabo era no América, ali na Campos Salles. Tinha o Mil e Uma Noites. Sai de ser libanês. É, acabaram bons tempos. Verblen Rush. Verblen Rush. Acabaram com isso tudo. Verblen Rush é uma marra impressionante. É um nome de baile de carnaval. Chique, baile chique. Qual baile de carnaval baile que você de vai? Fraque. Verblen Rush. Consegue nem falar o nome. É de Fraque. Verblen Rush. Agora tem um no Copacabana Palace, sabia, Araújo? Tem o Copa. Não, o Gala. Copa Dor Baile. É, o Copa. Não, esse é depois. Você vai tomar uma glicose. Mas tem o baile de Gala lá, que tem uns amigos que estão organizando lá. Então pede ingresso. O Maciel e o Ari, queridos. Eu vou pra esse baile do Copa. É 2.600 o ingresso, mas tudo bem. Simbólico. O Custódio, a gente sabe que o Flamengo tá em outro patamar, tal, o Flamengo brigando por títulos. Você acha que o Boa Vista pode complicar a vida do Mengão amanhã ou vai tomar um ferro bonito no Maracanã? O papo reto, não tem chance, né? Não tem. Não tem chance nenhuma, não Boa tem, Vista. Não tem, não tem. É, não tem sério? Condição, não Soberba. Tem condição, tá? Se o Flamengo jogasse com o Sub-23... O Boa Vista joga pelo empate ou não tem isso nessa final? Na final não tem, não né? Tem, não, não tem, não tem. A final é... Porque o Boa Vista é pior do que o time que jogou com o Flamengo no meio da semana aí, o Del Valle? É. É pior? O Del Valle é até um time que joga bem. Tem uma boa saída de bola, um bom toque. Uhum. Só que os jogadores deles... Batem agora, se o regulamento fosse justo, o Boa Vista fez a melhor campanha. Jogaria pelo empate. Terminou o primeiro lugar, o Flamengo foi o segundo grupo, o Boa Vista deveria jogar pelo empate. Eu não tenho certeza se não tem a vantagem, não. Acho que não tem vantagem, não. Tá, eu não tenho a certeza, não. No mas... final não tem vantagem. Não, né? Então, 1-0 é título. É erro do time que assina esse regulamento, mas o Boa Vista Sim, é pequeno, como é que certeza. Ele não vai assinar? Como tem tudo que assinar. Também, pra é você ver, certa premiação era 1 milhão, passou pra 500 mil. Que isso? Por conta Baixou do Flamengo, né? Por conta da nossa assinatura com o Flamengo. Da nossa assinatura. 500 mil, que é o título da Taça Guanabara? É. A Taça Rio, 500 mil também. E o argumento é que não exibição dos jogos do Flamengo fez com que a premiação diminuísse. O argumento é o Flamengo. Estão Sim. sucateando Mas... o Campeonato Carioca porque fala, querem fala, acabar fala. Com o Campeonato Carioca. Fala, essa que é a grande verdade. Você tem a vantagem, você assim pode falar. Assim como estão sucateando a SEDAI para vender, você pode falar o que a quiser, porque intimação não chega na residência dele, processo não tem residência. Chega pra gente, né? Ah, é? Porque ele não tem residência. Agora, você falou, é verdade, tô querendo sucatear o Campeonato Mas Carioca. É. O campeonato já é esvaziado pra caramba. Esse ano não tem nem televisionamento da final do campeonato. Ninguém vai assistir a final não do vai. Campeonato. Eu até dei verdade. Um apelido pra esse carioca que é Caixão 2020. É, que teve o Caixão 2002, é praticamente teve. Caixão 2020. É só inverter os números aí. É, exatamente. Mas é uma conta. Eu acho simples. Se o Flamengo for campeão, porque o campeonato tá. Eu acho simples, tá? Baixo mesmo. A premiação que a CBF dá, é a premiação que a federação tá gago, dá. Não, eu tô. O Flamengo não precisa desse dinheiro, Não, então, mas peraí, então. É uma coisa, tem que ser dividido igual, tá? Agora, o trato de clube com a entidade. Tá? Não, a premiação não pode ser igual, pô. Com a Porque quem ganha tem que levar mais. Não, eu tô falando... A premiação do campeonato. É, eu tô falando assim. Tanto que agora, campeonato brasileiro, os quatro últimos também vão ganhar 4 milhões e pouco. Ou seja, o nego já vai vender já, né, o rebaixamento. É, porque antigamente, até o ano passado, até o décimo... sobrava um. Eu acho que era o 15º, recebia. Os quatro últimos que quatro não ganhavam. Últimos não ganhavam, não. Então, não ganhavam, mas o 16º, que era o que boiava ali, sim. Nem, pra, nem Sul-Americana e nem rebaixamento, esse não levava. Não? Não, levava até o 15º. Enfim, os quatro últimos agora vão ganhar 4 milhões e 600 mil, né? Então,
onde eu queria chegar. Pode ser uma folha, né? De um ano inteiro. É, isso aí. Alguém falou, acho que foi 500 mil de folha. Acho que foi o próprio Boa Vista, tinha 500 mil de folha. Boa Vista é o jogo da vida. É. Boa Vista. Já Super caiu Copa, na Copa do Brasil? Do Brasil. Domingo, 11 da manhã. Deu mais audiência do que a decisão lá do Paulistão e os três últimos domingos de lá. Então, como eles querem pagar... Mas não teve decisão esse ano ainda. Como eles querem... Teve decisão no Paulistão? Não, ainda não. Tá no campeonato corrente. Não, então, mas... Que decisão é deles? Do ano passado. Do ano passado. Mas é uma decisão nacional na Globo, passando às 11 da manhã, né? É. Não, mas... Tem apelo, cara. O Brasil todo. Tá, mas o ano todo. O ano todo é sempre a mesma coisa. Bota Flamengo e bota eles lá, dá mais audiência... Flamengo. Então, como querer pagar menos ao Flamengo e mais a eles? Isso aí precisava ser visto direitinho, porque eu acho que não é, não. Eu tenho informações, inclusive, que a coisa é bem parelha, mas eu não tenho como comprovar com números, né? Então eu vou aceitar a sua gagueira e vou deixar lá. No grau de importância cansado. Esse campeonato carioca aí. Inclusive. É o menos importante, a Supercopa é mais importante, a Recopa é mais importante. Eu vejo, eu sempre gostei do campeonato carioca. Eu acho. Campeonato! Minha opinião. Eu acho mais charmoso do que o campeonato paulista. Ele lá tem um campeonato mais disputado. Legal, mas porque tem uma cor diferente, né? Você vê um Flamengo de Vasco, um Vasco Botafogo, né? Um Fla-Flu, outra coisa. O campeonato carioca tá esvaziado, tá desprestigiado por conta da própria federação, sim, daquela coisa de regulamento que muda todo ano. Sim. E mais, o paulista, os clubes chamados menores, tem uma baita estrutura. Bota os daqui numa muita, assim, e longe. Sempre teve apoio da Federação Paulista. E tem paulista. Grana, você pega os times pequenos, né? Os menores de São Paulo, por exemplo, um Guarani, um Novo Horizontino, tem nego conhecido, tem bons jogadores, tem estrutura. Então, assim, valoriza muito mais. Mas é competitivo. O Boa Vista, por exemplo, tem vários jogadores conhecidos. O Boa Vista é um que se salva no Rio. Por exemplo, o Guarani tá no grupo na frente do Corinthians, por exemplo, no grupo de classificação. Olha aqui, por exemplo, Campeonato Paulista, estão falando aqui, o Santos. O meu Guarani. O Santos no grupo A é o líder, a Ponte tá em segundo. O Santos dos Grandes é o único líder. É verdade. No grupo B, o Santo André é líder, o Palmeiras é segundo. Ah. Ainda tem o Novo Horizontino e o Botafogo. Botafogo, coitado, não ganha de ninguém. No grupo C, a Inter, aí é zebra aqui, ó, porque a Inter de Limeira, que já foi campeão paulista em 2016. Mas é muita zebra. O Mirassol em segundo, o São Paulo em terceiro. Tá todo mundo empatado no número de pontos. O Ituano em quarto, tá equilibrado, até porque o Ituano também já foi campeão paulista já. O Mirassol tá com um baita time. Eu vi uns dois jogos dele, tem uns caras conhecidos lá. O Maranhão, lembra do Maranhão? É. Tá lá e deu um chocolate aí num time grande aí outro dia. Um sufoco, rapaz. Você vê o equilíbrio aqui. No grupo D tem o Guarani, tem 9, o Corinthians tem 8, o Bragantino tem 8, Ferroviária tem 5. Todos os grupos têm equilíbrio aqui. E o que surpreende... Salvo o grupo aqui do Santo André, que o Botafogo tem 2 pontos. E o grupo do Santos. E o Santos já tem 11 pontos. A verdade é que São Paulo é a terra do dinheiro. Tem muito mais clubes estruturados. Tem mais clubes de abrangência nacional. Ou pelo menos de destaque nacional. A Ponte Preta, o Bragantino. Um monte. O Guarani, o campeão brasileiro. André. Exatamente. O Guarani. Agora, são clubes de mais surpreendente aí é o Bragantino, que cantou aí em plenos pulmões em dezembro, janeiro. 200 milhões de investimento. Ser o terceiro na frente do Guarani, perdendo o jogo em casa. E o Bragantino, que é RB Bragantino, tá na primeira divisão do brasileiro. Uhum. Pra estar em terceiro lugar, perdendo pra Guarani, perdendo pro Angadinho. Quem é o primeiro aí? É o Guarani. O primeiro do grupo é o Guarani, Corinthians e Bragantino. Mas é um grupo difícil também. É um grupo apertado. É, e só salvam dois, não é isso? Ó, na tabela aqui, tá Boa Vista e Flamengo empatado em todos os quesitos. Não, Gustavo. Ah, não. É. Não. Só o Boa Vista foi líder do grupo. Tem um gol a mais só. Hã? O Boa Vista foi líder não, do grupo. Não, sim, mas olha só. Pode estar empatado em número de pontos. Não, pontos, número de vitórias. Não, sabe qual é o equilíbrio de empate, aí? Número de... É a semifinal. É a semifinal. Porque o Flamengo ganhou do Fluminense na e o Boa Vista empatou com volta redonda. No somatório geral, depois, se valeu o somatório geral, não Fluminense vale Fluminense está com mais pontos. Não vale semifinal. Vale Fluminense só a fase está com mais pontos. O Fluminense fez mais pontos na primeira fase. Nosso campeonato carioca é uma zona. Ninguém sabe regulamento, critério de desempenho. Empate, que não, se empatar, é difícil, quem não. É que leva? Ninguém o regulamento nada. Vai explodir essa porra aqui. Alex, não, isso não é difícil, não. É só entrar no site da FED, você vai descobrir qual. Aliás, você está falando em regulamento, esse ano eles voltaram com o regulamento antigo, que era muito bom, e é muito bom. O regulamento desse ano é muito bom. E do Brasil inteiro, o melhor regulamento era o do Campeonato Carioca. Com eles fizeram uma lambança.
pro ano passado e o ano retrasado. Eu sou... E fizeram uma coisa tão confusa, tão complexa, que ninguém entendia nada. É. Tinha jogo que não valia nada. Imagina se tivesse aquela semifinal da semifinal. Ô, é. Mas olha só, a nuvem negra. Olha a nuvem negra. Quando colocaram o regulamento da hora de novo, não pode exibir os jogos, porque o Flamengo encasquetou o negócio todo e os dois dos quatro grandes Flamengo não vão pra semifinal. Globo. Flamengo não é Globo. Uma tristeza isso. A Globo. É verdade. Olha, a Globo é culpada duas vezes, porque ela criou esse monstro. Agora ela tem que alimentar. E culpada de novo porque não sacou não percebeu que o contrato do Flamengo ia acabar. Agora bom, senta. Vamos fazer um break, daqui a pouco a gente volta. Se inscreve aí no canal, já, deixa aí o seu like. Eu sigo. Pop Bola! Informação em segundo lugar. Tá procurando promoção e um monte de vantagem? Vem Costa Azul, vem que tem. Oferta em todos os setores, você não perde a viagem. Vem Costa Azul, vem que tem. Variedade, economia, sai do vai e vem. Preço baixo todo dia, fique esperto e mande bem. O Costa Azul tem muito mais variedade pra você economizar. Vem pra cá e aproveite. Vem Costa Azul Supermercados. É bom ter você aqui. HCS Studio, estúdio de gravação e ensaio. Neste carnaval, a TV Max vai estar na Sapucaí, nos desfiles das escolas de samba, com uma equipe de profissionais mostrando os bastidores de uma forma irreverente e com muito humor da galera do Pop Bola. Olha a TV Max aí, gente! E ainda, Bianca Mendes, João Estevam, Ricardo Barbieri e muito mais. Max Folia, oferecimento Costa Azul, é bom ter você aqui. Triunfo, referência em logística portuária. Você sonha, a Galtur realiza. Próximo destino, Mendoza, na Argentina. Cachambier, aqui a costela no bafo é um luxo só. Apoio Camarote da Portela, Quiosque Brahma Norte Shopping e Giante Automecânica. Pop Bola! Informação em segundo lugar. Bom, estamos de volta com Pop Bola. Lembrando que hoje... Alexandre Araújo. Tamo junto, firme e forte na onda do esporte. Ó, às 8h30 da noite na TV Max 25 aqui, 525, você que tá no YouTube. Teremos aí a cobertura do Pop Bola na Avenida, direto da Sapucaí. O grupo de acesso começa hoje, começa com Acadêmicos de Vigário Geral, que subiu o campeão às 10h30 da noite, que é atual campeão da Série atual B. Atual campeão da B, da Intendente Magalhães. E por acaso vem com o mesmo enredo da São Clemente esse ano. Tem uma abordagem diferente, mas o enredo é exatamente o mesmo, que é o Conto do Vigário. Você já caiu no Conto do Vigário, o Lopes Maravilha? Começando por você. Não, nunca cara. Caiu? Nunca comprou Lopes um terreno na Lua? Não. Nada. Me lembro disso, eu sou muito desconfiado, né, irmão? E outra, não abre e-mail que eu de quem eu não conheço, não abre e-mail. Não abre e-mail de duvidosos, não abre e-mail. Aquela nunca coisa... pagou uma conta falsa? Nunca paguei uma conta falsa. Outro dia aconteceu isso comigo. Uma vez aconteceu, já. Eu nunca paguei. Uma vez aconteceu comigo, de entrarem na minha conta e tomarem todo o meu rico dinheirinho e fazerem empréstimos e o diabo a quatro. Isso já fez. Mas aí o banco ressarciu. Mas aí eu não tive culpa nenhuma, coitadinho de mim. Estava lá dormindo, o cara invadiu minha conta corrente e tomou todo o meu rico dinheiro, que era bastante, inclusive, na época. Que época que foi isso, Lopes? Antes do Plano Collor. Entendi. Já tomou volta para jogar? Eu não, assim, não que eu saiba, mas assim, já recebi e-mail de banco que eu não tenho conta, atualize sua senha, se é furada, não faça. E nem clique em cima, porque ele pode ter um bagulho para entrar no teu e-mail, no teu computador. Nunca mesmo. Foi explorado por um pastor? Não. Agora, é o seguinte, outro dia eu fui na lotérica pagar uma conta de uma grande loja de roupa aí, nessas lojas populares, agora popular, que a gente compra roupa na loja popular, né? Não tem numerário. E a menina fez aquele negócio do pipip, e ela falou assim, aí ela fez de novo, aí ela olhou, aí ela digitou o código de bairro e falou, ó, eu sou o senhor ia na tal loja, porque o nome do favorecido não tá aparecendo aqui. Isso pode ser golpe. E era golpe? Aí era golpe, né? Ela chegou lá e falou, ó, o seu boleto vem daqui a uma semana, que vem esse tal dia, isso aqui não já existe. Já paguei cartão de crédito falso, já tomei volta na Argentina com nota de banco imobiliário. Ah, isso eu sei, isso eu tô ligado. Na Argentina... Ele conta dele, Vigário. Você lembrou bem uma vez... Não, baita cara de otário também. Uma vez eu tava ali no... Facilmente enganado. Pô, nota de banco imobiliário
Brasil. Foi. Não, no meio. Tava dentro, no meio, escondido assim. Ah, é? De madrugada, doidão. Argentina é fogo. No, quando pega, eu fui na. Tá tendo um golpe novo, vocês sabem aí? Não, ó, fala, não. Fala. Eu tava em Palermo, aí o cara falou assim: pô, por que vocês não visitam aqui o Monumental, aqui o estádio River Plate? Você pega o táxi aqui rapidinho. Irmão, demorei 45 minutos no táxi. Deu assim um bagulho de 100 conto. Jesus. Mas você não conhece, né? Você vai e paga. De repente tá trânsito e tal. Bom que aí quando eu encontrei peso, o cara, né, novamente, eu falei: pô, cara, você falou que era pertinho. Ele falou: irmão, é aqui do lado aqui. O cara te deu uma volta. Não, o cara te deu uma volta. O cara deu uma volta com você em Buenos Aires inteiro aqui, já seu trouxa. Já. Não sei se a galera de casa. Você dá. Oi? Você dá volta ou você não? Já... Eu já tomei uma volta. Posso falar? Você bota pedra dentro da latinha pra quando o cara pesar, dá mais que quilos. Isso, é. Não, bota. Você pode colocar uma pedra dentro de uma bola de futebol, pedir pro colega chutar. Sabe essa brincadeira também? Bota mas um paralelepípedo. Mas isso não é do vigário. Não, isso mas é sacanagem eu caí. Com o coleguinha. É. Ah, tá. Isso é mau caratismo. Mas eu já caí, cara. Eu caí naquela brincadeira da JJ Invest. É. Torcedor do Vasco deve lembrar dessa empresa. Conhecemos. Meu irmão, perdi uma grana. Perdeu, nesse negócio. Perdi, é mesmo? Mas aí você não podia aplicar, né, dinheiro assim nessa Na época eu não era mendigo ainda. É. Não era cracudo. Virou ainda. Mendigo por conta disso. Por conta disso. Tomei um calote da JJ Invest. Eles me levaram... 16 olha aí, mil a culpa conto, é sua, Jonas Abramovich, cadê você? Eu vou te pegar, hein, safado. Tu tá com o meu dinheiro, bebendo dos meus negócios. Olha aí, tá se fazendo com a minha grana. Eu vou te pegar, hein, Israel, cara. Eu vou te pegar, se eu te ver, eu te quebro. Polêmica, a empresa... Se liga não, hein. JJ Invest que anunciou em vários veículos de comunicação. Patrocinou Vasco, Volta Redonda. Um monte de clubes cariocas aí. Caiu no conto do vigário. E o nosso querido Custódio, já caiu também, não? Cara, eu nunca paguei conta que não é minha e atualmente eu não tô pagando nem as minhas, né? Mas eu ia falar disso. Você é vigarista, né? Você que tá dando volta nos outros aí. Você sabe que a JJ Invest pegou os clubes e botou tudo na traseira deles, né? Ali na parte de trás do calção. Botou na traseira do salão. Botou na traseira de todos os clubes ali na traseira do calção ali, da barra da camisa. Eles botaram na traseira. Tá tendo, inclusive, tá tendo um golpe novo, rapaz. O pessoal vai na loja. Que é o sequestro. Pai, pai! Não, não. Vai na loja... Compra as coisas, na hora de passar, né, o cartão, a loja cheia... Ensinando aí trambiques. Bota ali, aí eles apertam Enter 3 vezes no digita senha, na maquininha? Não. É, ele eu vi o vídeo, eu vi. Aperta Enter 3 vezes, aí o papelzinho sai. Aí o vendedor, naquela pressa, ele fala assim, não quero a minha via, não. Ah, tá bom, ele tirou a via. Peraí, deixa eu anotar. Quando como vê, é que tá é escrito Enter assim, deu três erro, vezes. Sabe? Erro. Ah, então, peraí, mas o golpe é do cara que tá comprando. Isso. Do cara que tá comprando. Então, deixa eu ver, maquininha, Enter. Então, essa é a primeira escola que a gente vai acompanhar hoje lá, Vigário Geral, com Contra o Vigário. Depois tem a Rocinha, que tem um enredo aqui, a Guerreira Negra que dominou dois mundos, que conta a história da Maria da Conceição, uma escrava do Congo, foi trazida ao Brasil, que se tornaria a guerreira Maria Congá. Maria é considerada heroína de Magé. Você lembra da Congá, mulher gorila? Conga, a mulher gorila. Na vai, verdade, Conga. Não é Maria Congá, é Maria Conga, né? Conga, Conga, la Conga. Eu lembro da Conga, não é a Pomba Gira? Eu tinha medo, né, cara, da mulher gorila, porque... Eu também. Ela fazia umas pressões psicológicas nas pessoas na grade. Teve um colega meu que tomou um soco no olho. Não, e era o Tavares fazia a locução. É. Já era experiente no mercado naquela época. Vai, Conga. Teve um colega meu que tomou um soco no olho. Você já fez o papel de Conga? É mulher gorila? Não. O gorila saiu, só que é um homem, né? Aí o cara foi lá e patolou pensando que era mulher. Tomou um boxe. Boxe no olho. Ai, ai, ai. Que mais? É, Botafogo aí, Botafogo. Que tem novidade. É, a novidade aí é só aguardar a chegada do Yaya Touré, saber quando ele vai chegar e recebê-lo no aeroporto. Botafogo animadíssimo aí, o meio campo bem interessante com Honda e Yaya Touré. Na verdade, Honda ia fazer um losango, atenção, não é losângulo não, hein? É losango. Ah, eu pensava que era losango ali. Yaya Touré, Honda, Bruno Nazário e um cara qualquer que vai fazer a contenção. É o balãozinho. Kawasaki. A contenção. Balãozinho. Um moleque lá na frente e um moleque aqui no canto e vamos pra dentro, Pedro Raul. E um moleque no canto e segura que eu quero ver. Faltam só dois laterais. O Honda vai... Você viu aquela foto do Honda na praia? Tem uma batata da perna arrumada. Eu fiquei impressionado com a batata da perna dele. Parece um mutante, né, mano? Eu vi essa foto também. O bagulho da batata da perna dele parece um X-Men, ele. O homem batata. Pô, todo de preto, todo coberto na praia. Você viu isso? Cara, você sabe que eu já tirei muita Honda na praia, né? Você para assim e vai...
Bom, as mulheres olham, sabia? É, Honda mesmo, na praia, é. Honda na praia. Ô, Lopes, você acha, cara, na boa, você acha que o Honda vai brincar o carnaval? Força. Vai pra Sambódromo? Não, acho que não. Acho que deve assistir na televisão. Uma boa transmissão do Alex Escobar com a Fátima Bernardi lá pela Globo. Mas hoje é o Bassan que faz na Globo, né? O acesso é o Bassan. Mas, ele não vai, mas ninguém vai ver. O pessoal vai ver a cobertura do claro. TV Max. TV Max. Agora domingo e segunda, não. Os caras vão assistir porque é o desfile da mais importante. Cara, eu vi o Bilula sambando. Que coisa feia o Bilula sambando. Era um sambando de mochila. Agora eu tô muito animado. Agora, importante, treinar pra caramba. Tem esses dias aí de bobeira. Treinar durante o carnaval. Treinar porque, pelo que nós vimos no último jogo do Botafogo contra o Náutico, a gente precisa treinar muito e acertar muitas coisas. Tem muita coisa para ser melhorada ainda. E o Paulo Autori precisa urgentemente também. O Paulo Autori, eu falei disso ontem, né? Não vou falar de repetir, não. Mas o Paulo Autori precisa urgentemente dar uma cara melhor para este time. Cara, eu vi esse jogo aí, parecia um bando do Botafogo. De boa. Não, você exagerou um pouco também. Você considera o Paulo Autori um treinador arcaico? Não. Já, não. Próxima pergunta. Ó, a terceira escola hoje vai ser Unidos da Ponte, a querida ponte do Leandrinho, que é o intérprete, grande parceiro. É o enredo é Elos da Eternidade. Tem uma curiosidade aqui. O terceiro casal, o Mestre Sala e Porta Bandeira, vai ser um casal plus size. Ah, maneiro. Casal maneiro, de bordões. Bom pra entrevistar, hein? É, por isso que eu já botei aqui na bom minha pra entrevistar, eu também. É, boa, boa. Qual legal, o que diferente, que você perguntaria, né, pra ele, por exemplo? Hã? Pro canal Plus Size. Tudo bem? Plus Size é cheio. Porque TV é diferente, Max, fora do padrão. Como eles se veem fora do padrão, da beleza. Fora do padrão, fora do padrão da beleza que todo mundo prega só por aí. Eles são da mobilidade. Poderia, né? Não, tá ligado. Então, parabéns por estar colocando um espaço pra todos. Você é gordofobia, você tá ligado. Não, pô. É um padrão imposto pela sociedade que tem que ser magro, alto. Quem bonito. Falou que a sociedade A sociedade Eu, pelo menos, eu me acho gostoso. Gente morrendo aí pra poder desfilar de anorexia. Ó, depois tem a Porra da Pedra, que é uma das favoritas desse ano aí. Gigante, hein? O que, que a Baiana tem do Bonfim Sapucaí? O Pete de Menezes, que canta pra caramba. O Pete é o intérprete da escola. Tem a Solange Gomes, será que tá lá? Acelerado, né? O Pete acelerado. Pete acelerado. Vem, academia! É a Solange Gomes, né? Sempre desfila lá, né? Mas não é a rainha de bateria. A rainha de bateria é a Camila Reis. Aliás, Camila Solange Reis, Gomes, que é belíssima, né? Conhece a Camila Reis? Claro, pô. Da onde? Eu conheço a Camila Reis da Niterói. Ele não pode falar, de outros carnavais? Não, lá do Bendito, das andanças de Niterói. Ele pode falar, ele é. Palpites, então, para o jogo do Flamengo. Flamengo. É uma lourinha, né? Não, é uma mulata. É, palpites para Flamengo e Boa Vista. Começando, claro, pelo Custódio. É 3-1 Flamengo. 3-1 Flamengo. Salá. 7-7. 7-7. Um placar que pode acontecer, né? Super comum no futebol. Ué, do jeito que o Carioca tá. É verdade. 3-0 pro Flamengo, pra Jola. 2-0 Fluminense. Tartai e Fernando Bob. O Fluminense não vai jogar. É, porque Tartai e Fernando Bob. Lopes Maravilha. Esse jogo, cara, vai ser 0-0 e o Boa Vista vai passar nos pênaltis. Tem prorrogação, ganhar, tem prorrogação ainda. É passar a ganhar, Muito bem. Ó, a galera pode se inscrever no Padrim, que é o clube de sócios do Pop Bola. Fale um pouquinho, Frajola, do Padrim. Cara, o Padrim é um clube de associados, dos amigos do Pop Bola, www.padrim.com.br/popbola. Você entra lá, dá a sua colaboração para esse projeto, para os coleguinhas do Pop Bola por mês, e recebe um monte de contrapartidas, como podcasts sensacionais e exclusivos, descontos nessas belas camisas que vem aí a coleção nova, segundo eu tô sabendo, não é isso? Vem uma coleção nova aí, desenhos novos para o ano de 2020. Eu fiz um desenho. Fez? Fiz. Parabéns. E outras coisas mais que a gente vai convite, sorteios, entradas nos nossos projetos, enfim, várias coisas maneiras. Entra lá, www.padrim.com.br/popbola. Se associa lá e vai falar com a gente todo. Tinha um grupo de WhatsApp que eu não sei se tem mais. Tem muita coisa bacana, Entra então, lá e ajuda a gente. padrim.com.br/popbola. Depois, sei lá, vem aí a Cubango hoje aí também. Que legal. Cubango, que eu desfilei 2 anos na Cubango. Ano passado fui vice-campeão, um carnaval belíssimo. O enredo é o... Popular tremedeira, né? O enredo é o patrono da abolição, Luiz Gonzaga Pinto da Gama, negro, autodidata, intelectual, poeta, jornalista, advogado, poucos pelos. Lábios grossos e mão grande. É a Cubango, o nome do cara? Luiz Gonzaga Pinto da Gama. É o Gonzagão? Não, é o Luiz Gonzaga Pinto da Gama. Cara, eu demorei a entender a piada do Cubambo, cara. Cubambo, né? Você demorou? Eu demorei. Tá. É, e no dia 2 de abril, gente, vem aí o Rock Bola Show, cara. No Circo Escola Crescer. Que vai ser bem legal. E aqui no centro da cidade. Teremos o Vaguinho, o Tony Platão participando também.
É um evento que vai ter DJ, vai ter o Rock Bola, vai ter artistas circenses, vai ter comida, bebida pra galera, vai ter bate-papo, convidado. Vai ter o Salá. Legal, né? Vai ter, vai o Salá ter eu, vai ter a Mulher Gorila. Vai ter o Zeke Bilula. Tá lá, Zeke Bilula. Dia 2 de abril, 19 horas, Circo Crescer e Viver, aqui na rua Carmo Neto, 143, na Cidade Nova. Tem metrô ao lado. Pessoal, tá ali na estação. Praça 11. Praça 11. Ingressos à venda no Simpla. .com.br. Simpla é com Y, tá? Simpla, S-Y-M-A-I, aí, ó. Na tela aí. Ah, simpla.com.br. Tá no segundo ingresso lote. Já vendo o segundo lote, é. Segundo bacana, lote. Bacana, rapaz. Dia 2 de abril, né? Tá chegando, é uma, né, quinta-feira. Qual é o risco de esgotar hoje os ingressos? Provavelmente. Tem que correr aí e garantir o seu aí, tá? E ainda hoje, lá na cobertura que a gente vai fazer na Avenida, tem a Renascer de Jacarepaguá, com um enredo que eu gosto muito. Qual? Que é eu que te benzo, Deus que te cura. Vai prestar uma homenagem às mulheres que dedicam sua vida a interceder pelos outros através de oração ou da bênção. Benzedeira, né? São as benzedeiras. Legal. Que curam pessoas, afastam mal, sem cobrar nada por isso, né? Tem Legal. Gente que cobra, tem picareta que cobra, tem, né? Tem. Então esse é o enredo aí da Renascer de Jacarepaguá. Tem gente que recebe santo e olha a hora, fala, ih, tô atrasado. Você tem alguma favorita aí pro acesso? Cara, assim, favorita não, porque eu não tive a oportunidade de ver o barracão e tal. Já saiu. Já saiu, né? É. Carol Sampaio, né? Já saiu. Sai durante o carnaval, mas... Sai também. A favorita sai. Mas eu acho assim, a Cubango vem forte mais uma vez. É, eu gosto muito da Cubango. Nunca subiu também, né? É, nunca subiu. A Unidos de Padre Miguel, que é sempre uma potência ali no grupo de acesso. E a Porra da Pedra esse ano, que, né, tem os bastidores, as fofoquinhas e tal, que tá bem grande, bem favorita. Acho também. Acho que vai dar a Porra da Pedra. Porra da Pedra. Não. Agora, tem a Oconcur da parada, que é a Imperatriz que sobe uma só, pode dar até uma desanimada, né? Infeliz, chega a Imperatriz. Eles devem fazer quem os tá querendo essa música. Né? E eles estão reeditando um samba conhecido que o Araújo vai chegar aí na Imperatriz. Vai? Chegar, quem tá então querendo ressurgir, né, aí é Caprichoso de Pilares. Não, vai desfilar. De, né? Vai desfilar. Tá no fundo do poço. Só Sim. que hoje, então, você esqueceu de citar aqui, a última escola de hoje. Quem é? Império Serrano. Ó, oh, tradicional. O enredo, lugar de mulher, é onde ela quiser. Alô, Madruga Lopes concorda com isso, né? Não concordo, não. Não concorda? Não, não. Por quê? Óbvio que não. Mulher, alô, Madureira! Lugar de mulher é na cozinha, entendeu? É cuidando das crianças, é arrumando a cama, lavando uma roupa, é fazendo coisa na casa, entendeu? Cuidando, botando a janta pro marido. Esse é o lugar da mulher. E lá em casa. Não, mas é isso mesmo. Até porque lá em casa quem fala mais alto sou eu. Não vem essa piada. É, sim, velha, senhora. Não é esse não negócio. Não bate na cara. Mas o empoderamento, tem, pô. A mulher é empoderamento, a mulher tem direito. A mulher... Mulher é o caramba. A mulher tem que ser o quê? Submissa ao homem, que é o quê? É o ser Show superior. De é o ser supremo. É o cara que manda. É o coisa lá, o provedor. Quero ver você falar isso na cara da dona Eulália. E é isso. E eu falo já mesmo, apareceu, inclusive. Você aí, dona Eulália. Eu falo mesmo, a mulher tem que ficar lá lavando as cuecas do marido, isso, trocando as fraldas, precisa de alguma coisa, amor, é assim que tem que ser. Você vai falar isso na cobertura? Óbvio que não. Pô, é frouxo, e óbvio que eu também tô brincando. É. Ô, Lopes, mas com fundo de verdade. Ô, Zeke. Metade de verdade, metade agora? Mentira. Não, é daqui um pouco de verdade só. É. Um pouco. O Salá está indignado com... Ninguém solta uma... com a sua declaração. Você concorda, Lô? Ah, eu acho que não é mais ou menos isso aí, não. Eu acho que é um pouco diferente, mas eu acho que é mais ou menos o contrário do que o Lopes falou. Ah, agora mas foi pode claro, ser que seja isso aí. Você é casado? Não, sou namorado. Isso explica muita coisa. Ah, pode ser. Quando você casa, você morre. Essa é a grande morre realidade. Morre por dentro. Morre, você morre. Triste, você fica triste. Você casa, fica triste. Barriga. Fica triste, você é uma pessoa triste, não tem mais aquela alegria. Você vê as pessoas curtindo a vida, doidado. Aí você olha pro olho de um homem casado, aí você vê a tristeza no olhar. Essa é a grande realidade. É, tem uns casal aí, que é o cara, mesmo. Ah, estou feliz no meu casamento. Felicidade e casamento são coisas que não cabem na mesma frase. É um inferno. Você fica lá, as pessoas ligam a televisão, as pessoas curtindo o carnaval e você lá, um calor dos infernos dentro de casa, olhando a televisão e o olhar triste. Que casa então, né? É a grande realidade. Que casa então? Tem até porque o ser humano não consegue viver sozinho. Ah, é. Tem que essa ter alguém é pra perturbar realidade. Ele. Não consegue. E as crianças? Enchendo o saco dentro de casa? Vende? Não, é verdade. Eu queria pior, vender, não, mas a minha mulher não deixa. E o pior Joga de tudo rua. Que os jovens hoje em dia, né, estão casando pra fazer sexo.
E o pior é que não sabe. Rapaz, quando casa, acaba. Isso, não tem sexo, mano. É, tem que se ligar nisso. É por isso que eu namoro. Não quero casar tão cedo, não, que não, aí não, vai não, dar ruim. Não entra nessa. A não ser que você queira morrer pra vida. Aí muito você bem. Casa. Não, tem uma historinha que é o daqui seguinte. Daqui a pouco você conta a sua vou história. Vou contar essa história depois, então. Porque a gente tem que chamar o break comercial. Aproveita aí, dê o seu like. Mas tudo agora tem que falar assim, ó. Ah, gente, é brincadeira. Tô brincando. Brincadeira. É, não, é. Mulheres, estamos juntos aí na parada. Até é, parece, que o Lopes vai falar um negócio desse pra filha dele. Mas pra não adianta dele. Você dizer isso, porque as pessoas vão dizer, ah, agora tá dizendo que é brincadeira, mas no fundo é verdade. Mas não é brincadeira. Pop Bola! Informação em segundo lugar. Tá procurando promoção e um monte de vantagem? Vem Costa Azul, vem que tem. Oferta em todos os setores, você não perde a viagem. Vem Costa Azul, vem que tem. Variedade, economia, sai do vai e vem. Preço baixo todo dia, fique esperto e mande bem. O Costa Azul tem muito mais variedade pra você economizar. Vem pra cá e aproveite. Vem Costa Azul Supermercados. É bom ter você aqui. Conhece a Pousada Suarez? Não? Então vem comigo. HCS Studio, estúdio de gravação e ensaio. Neste carnaval, a TV Max vai estar na Sapucaí, nos desfiles das escolas de samba, com uma equipe de profissionais mostrando os bastidores de uma forma irreverente e com muito humor da galera do Pop Bola. Olha a TV Max aí, gente! E ainda, Bianca Mendes, João Estevam, Ricardo Barbieri e muito mais. Max Folia, oferecimento Costa Azul. É bom ter você aqui. Triunfo, referência em logística portuária. Você sonha, a Galtur realiza. Próximo destino, Mendoza, na Argentina. Cachambier, aqui a costela no bafo é um luxo só. Apoio Camarote da Portela. Quiosque Brahma Norte Shopping e Giante Automecânica. Bola! Informação em segundo lugar. Bom, estamos de volta aqui com o Pop Bola. Lembrando, então, já passamos as escolas de hoje, sexta-feira. E amanhã, sábado, abre com Acadêmicos do Sossego. Acadêmicos do Sossego. Niterói, né? Os tambores de Olocum. Olocum, que na mitologia iorubá, lá no Benin, é considerado como divindade do mar, é o rei dos oceanos. Tem um né? samba da Vila Isabel que trouxe ela pro grupo especial, isso deve ter, sei lá, uns 15 anos, que era Ô louco, abre os caminhos pro mar, pra minha o vila. Louco, lembra disso? É. Foi um baita de um samba e trouxe a Vila Isabel definitivamente. Mas o deus do mar não é o Aquaman? Aí fica essa dúvida. Mas é embaixo. Mas em africano, Aquaman é Olocum. Ah, é? É. Ah, Olocum tá. É Aquaman em africano. Ah, eu não sabia. E vem aí o Aquaman 2 também, né? Que é ruim o filme. Ah, eu gostei do Aquaman. Eu acho uma porcaria filme de super-herói, mas o Aquaman até gostei. Depois tem Inocente Belfort Roxo com um enredo aqui interessante, porque vai homenagear a Marta. A Marta do Brasil. A Marta, 35 anos, né? 6 vezes melhor do mundo, maior número de gols em Copas do Mundo na seleção brasileira. A Marta Vieira da Silva, enredo da Inocente Belfort Roxo. Inocente só falta, que, inocente só falta que ganhar um título, a Marta, né? Inocente. Importante na carreira, né? Ela vai desfilar? Ela vai desfilar. Deve desfilar. Inocente esperou a coreógrafa de câncer agora, na última semana aí, coitado. Um abraço Caramba. Pra galera de lá. A coreógrafa da escola lá. Inocente Belfort Roxo? Inocente Belfort Roxo, que era Inocente da Baixada, né? Ah, e agora mudou. É que enredo que fala de futebol, fiz uma live e falei sobre isso aí. Enredos que falam de futebol nunca deram muito certo. É, não. Geralmente não vira. O grande desfile foi em 86, que era o Mundo de uma no Bola. O Mundo é uma bola. Girando. Da Beija foi em 86, quando o Joãozinho 30 verticalizou o carnaval, que ele subiu com umas alegorias gigantes. Mas aí a Beija Flor foi prejudicada por causa da chuva que caiu aquele ano. E não ganhou o campeonato. Muito, né, mas poderia ter sido campeã. Aí teve a Estácio homenageando o Flamengo no ano do centenário 95. Cobra Tijuca, Corá, Vasco. A Tijuca em 98, do Vasco da Gama. Rebaixada, Rocinha homenageando 2003. O 2003, a Ponte homenageou o América em 2004.
O Bangu já foi homenageado também pela Unidos de Bangu. Aliás, o esquenta da Unidos de Bangu, que desfila hoje, na sequência, que é Memórias de um Griot, a diáspora africana, numa identidade nada moderna e muito menos memória contemporânea. Memória de um Griot. Amanhã, né? Que não dá pra entender absolutamente nada desse enredo aqui. É. Até li a sinopse e não entendi nada. O que é Griot? É, o esquenta da Unidos de Bangu é o samba do... É o hino do Bangu. Ah, eles cantam o hino do Bangu no esquenta. É, tem um também que não deu água, que foi o da tradição, o Ronaldinho, 2004. Né? Inclusive veio a taça do título. O Zico em 2014 foi um bom desfile, cara. Foi. Da Imperatriz. E voltou do Silvio Santos. E fez eles... O Newton Santos. O Newton Santos também. Foi campeão com a Vila em 2002 no acesso. O Zico voltou nas campeãs. Vocês deu sucesso, voltou nas campeãs com a Imperatriz. Agora, fora isso aí, foi água. Também só eles foram homenageados também, né? Garrincha não foi homenageado. Pelé não? Só homenagearam o Pau Grande. Foi citado ali com o Neymar em enredo da Grande Rio sobre Santos. E citado também. Enredo só sobre o Pelé. Não é citado não, cara. Citado também. Eu lembro que o Santos também foi citado. Tinha uma baleia gigante, lembra? O Pelézinho sair de dentro da baleia, lembra? Mas nunca deu muito certo, não. Agora, o que tem a ver o Pelé sair de dentro da... Sabe o símbolo do Santos, idiota? Sabe uma outra coisa também que não deu muito certo? Eu pensei que estivesse chamando a mãe do Pelé de baleia. Cinema com futebol. Também não tem um filme sinistro, pô, que filmaço. Tem documentário legal. De futebol. É, documentário legal. Filme de quando futebol. Você der filme, é diferente. Tem o filme do Pelé, né? Que o Pelé vai lá na cadeia, ajuda o. Acho que é o Stallone a jogar bola. Fuga para a Vitória. É. Filme horroroso, sinal. É, credo. Mas você tem. Talvez Heleno seja o filme mais legalzinho. Ah, eu gosto. Eu vi no cinema. É um personagem de futebol. Pô, top de linha. Mas de uma maneira geral, os filmes que falam, tratam, né, de personalidade do futebol ou do futebol de uma maneira geral. Do esporte, de uma maneira geral. Fora o Heleno, não tô lembrando de nenhum aqui. Tô tentando puxar aqui pela memória. O Alegria, Garrincha, Alegria do Povo, mas é horroroso. Mas era né? Tanto... Ah, não, esse com o André, não. É, o André, não vi muito esse. Ruim. É. Pelé, o Eterno, são só gols. É, então são documentários. Mas filme mesmo, normalmente são fracos, são ruins. É, teve um filme da Luana Piovani. Desculpa, que ela era uma palmeirense. Ah, é. O cara era de Romeu e Julieta, né? Marco Gica era corintiano. É, mas não gira. Né? Tem um filme que eu não assisti, que é o que. É, não sei se é esse, mas é Boleiros. Boleiros. Fala Boleiro. Que é legal esse filme. Que é, eu não sei se esse filme é legal. Eu não assisti no. Tem um episódio do pênalti, né? Que o cara. Eu vi do juiz há muito tempo atrás. O cara dá o pênalti que não existe, aí o cara pega. Acabou de falar sobre volta. Isso. Volta, né? Eu gostei. Você tá prestando atenção no programa? Tá, não. Né? Tô, que eu gostei. É dislexia isso. Mas fora isso, o Salá lembrou aqui aquele dos Trapalhões. Trapalhões e o Rei do Futebol. É. Maneiro, gostei. Não, até teve a novela também, Vereda Tropical. Vereda Tropical, com tinha o Luca. E Mário o... Gomes. Era o Mário Gomes. Novela tinha aquele do Tufão, né? Ah, o do Tufão também, é. Aliás, tá passando agora. A Avenida Brasil é muito boa. É boa pra chuva. Boa pra caramba. Só não é melhor que a favorita. Só não fizeram obra ainda, né? Só não fizeram a obra. Bom, depois da Unidos de Bangu, no sábado, né? Amanhã, tem. Deixa eu puxar aqui, tem a Santa Cruz. Que é a minha escola do coração ali no grupo de acesso. Gosto muito dela. Presidente Zezo. Gosto muito. Enredo... Trabalhei 8 anos na Santa Cruz. Tu tem 400 escolas também. Não, porque toda deixa... escola que não, você fala, deixa eu tenho. Explicar. Gosto dessa escola. Escola. Quando você faz projeto de iluminação e efeitos especiais, você não fica preso a uma escola só. Você pode fazer algumas escolas ao longo do carnaval. Isso pra largar. Eu sou quase o Milton Cunha. É eu, hein? Isso aí pra largar, Marcos. É isso aí pra largar o negocinho que não pega... Não custa, porque... Graças e outro a Deus, dia falou assim, um carnavalesco, meu amigo. Outro dia falou que a minha escola favorita, não sabe eu quê. Sou Vila Isabel, nunca escondi agora... isso de ninguém. Mas eu, a Santa Cruz, eu trabalhei 8 anos na Santa Cruz, a galera é muito gente boa. Aí depois da Santa o Zé, Cruz, o Muni, tem pra mim é a favorita pra subir, que é a Imperatriz Leopoldinense. Ah, e nada de braçada, né? Com o enredo, só dá lá. Eles mudaram o título do enredo, porque o enredo original de 1981, quando a Imperatriz foi campeão, era o Teu Cabelo Não Nega, então acharam politicamente correto. O teu cabelo não nega, um grande amor na pega original. Então é só da Lalá, o nome do enredo, homenagem ao Lamartine Babo, compositor. Isso é uma boa pergunta, bacana, né, pra fazer lá. De Marchinhas. Lamartine Babo, um grande nome da música brasileira. E autor dos hinos dos clubes, fez o hino do Fluminense, do Flamengo, do Vasco, Botafogo. América. Do América, que do que é um plágio, o América é um plágio, né? É um os nadadores, né? Uma escola de remo. Que é o hino, a música original é I Wanna Roll, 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 quero remar. Mas na verdade o hino do Flamengo que ele fez não é o hino do Flamengo, é a marcha do Flamengo. Nem você o Fluminense. Todo mundo tem um hino oficial, né? Mas esse aí acabou virando o hino Fluminense oficial. É porque tem muito torcedor de glória. Tem muito torcedor que pensa que é o hino oficial do clube, mas não é exatamente assim. E tem não. Um CD cantado todos eles pelo Tim Maia. Ah, é? Tem legal. O hino do Flamengo, por exemplo. O hino do Flamengo verdadeiro é o Flamengo.
Flamengo. Valeu, Vitória Régia. Lutar. É isso. Ele Flamengo. Canta um CD esse é o hino oficial. Tô falando aqui, pô. Não, tô dizendo o seguinte, que o hino oficial do Flamengo não é o uma vez Flamengo, sempre Flamengo. Sim, sim. O hino oficial é Flamengo, Flamengo, tua glória é lutar. Tá, na, tá no estatuto do Flamengo. Eu acho que a gente já entendeu. É porque tem muito flamenguista que não sabe disso, e a camisa nova do Flamengo tem lá o trecho do hino aqui. Numa marca d'água, e teve um monte de comentário na internet. Pô, colocaram um monte de letra aí, um negócio nada a ver escrito. É o hino do Flamengo, galera. É. Essa como a torcida, como a torcida do Fluminense não sabe cantar a terceira parte da música composta pelo Lamartine Babo. E que tem aquela dúvida ninguém sabe cantar tal qual ao refletor, como refletor, brilha, como a luz tricolor. Refletor, né? É, como a luz, tal qual, cada um canta de um jeito. Bom, depois tem Padre Miguel, o enredo é ginga, coisa que o Custódio não tem, ginga, né? Nossa. Que fala sobre a história da... É um chuchu com perna. Custódio, como é que tá lá o trabalho de despachante no 3x3? Tá fluindo bem, tá fluindo bem. É Campo de Santana, logo. Bola, ninguém, bola, bola. Ninguém fica perto. Mano, vai ter um trabalho pra você ali. Ô, Jeremias, puxa o carro aí, pô. Ó, Carnaval, Campo de Santana, concentração, tu vai ter um trabalho dobrado esse ano. Principalmente o banheiro químico, né? Que a galera pede muito pra entrar. Passa o cadeado no banheiro químico. Fica com a chave você, né? É, eu fico. Aliás, pela frente, não. A galera pede muito pra entrar por trás, né? É, do ônibus. Pela frente paga, né? Você deixa entrar por trás, custódio. Não, do ônibus. Ó, e a última escola do acesso, pra mim, é o enredo mais legal que tem aqui no Carnaval, que é Quimera de um Eterno Aprendiz. Nossa, que é a história... Não, é bem legal, cara. Porque é um Não, porque é um personagem muito legal aqui do Rio de Janeiro, que pouca gente conhece. Quem é? Que é o pedreiro Evandro dos Santos. O cara nunca frequentou escola. Ele deixou o Sergipe, se mudou pro Rio de Janeiro, um cara autodidata. Ele aprendeu a ler o Homem-Livro. É o famoso Homem-Livro. É um personagem sensacional aqui do Rio de Janeiro. Nossa, tá sendo homenageado. Que maneiro. Pô, mas é legal mesmo, cara. A história do cara é bem legal. O cara tem uma super biblioteca, o cara fala não sei quantos idiomas. Ah, legal. Qual é a escola? É a Império da Tijuca, que é a última a desfilar no acesso no sábado. Cara, não, tem, vou torcer pra eles. Não tem um CEP no grupo de acesso. Não explica tem, pra não. Eles o que é CEP. CEP é cidade, estado de país, né? Não tem, cara, numa boa. É um extremamente desinteressante esse negócio. Não é, desse porque você não gosta de ler, né? O que você vai fazer? Pra fazer uma biblioteca, acabou a história do cara. Não, ele ensina pessoas. Mas um carro de uma biblioteca, um carro de cimento, um carro de saco de cimento. A história do cara é legal, pô. A história do cara é legal. A história de vida do cara é legal. A história de vida do cara é legal, mas não vale um enredo. É isso que eu tô falando. Lógico que vale um enredo, pô. Lógico que vale um enredo, pô. Ah, que saco isso aí também, hein? Não tô entendendo nada. Eu também não, fica enchendo o saco. Tem break, não. É. Fazendo enredo, uma mímica. Vamos ao resultado da enquete. Eu não sei quanto tempo falta pra acabar o programa. Que horas são aqui? Sem saco. Quase uma. Tô doido pra tomar uma cerveja. Bota a enquete aí, o resultado aí. Que é Carnaval, enquete, né, meu amigo? Enquete do dia. Quem leva a Taça Guanabara? Flamengo, olha, 99%. Eita! Boa Vista, 0,7%. A Carta, 0,2%. E Alfredo Sampaio, porra, pouco votado. Alfredo Sampaio tomou um pau. Coitado, Carnaval tá no bloco, né? É. A Carta. Eu não entendi. Quem ganha é a carta. Quem ganha? A carta. Tá. Pô, difícil também. Não, ele não entendeu. Você dessa tá época, certo Araújo. Disso? Quem ele, ganha? Ele é a do carta. Fax pra não interessa. Cá, cara. Eu também não sou da época do Dom Pedro, mas sei da história do Brasil. Você tem que ter referências na vida. Eu tô aprendendo agora, pô. Vocês estão falando de carnaval, não sei o que lá do São. Eu fiquei sabendo ontem, rapaz, eu fiquei impressionado que a Carmen Miranda. Né, que representou o nosso pai. Era portuguesa. Ela era portuguesa, mas gostava do Corinthians também. Aí. Meu pai. Podia ser vascaína. Muito bem. Olha só, Fluminense, Frajola. Cara, Fluminense, como eu falei aqui no destaque, castigo pros caras, não classificaram na Sul-Americana, vão treinar o carnaval inteiro e vão jogar quarta-feira, deve viajar na terça-feira, quer dizer, menos um dia de carnaval. Vão jogar na quarta-feira de cinza, a gente vai falar isso mais aqui na semana que vem. Contra o Motoclube, né? Contra o Motoclube, que é o que tem pro Fluminense. O resto é expectativa, o negócio do Fred, mas sobre eu acho que... Sobre minha moto. Lembra dos minutos? Qual minuto você gostava mais? Eu gostava do Robbie. Do Robbie? É, porque cantava Doces Beijos na escola. Lembro, o clipe era na escola. Eu gostava mais do Batman. Muito, não. Qual você gostava mais, Lopes? Entreguei muito, não. Gostava de nenhum deles. Não, gostava sim. Porque... Achavam todos pederastas. É verdade, achava eles todos isso aí. Tinha o Rick, tinha o Rei, Roy Dennis, o Domênico? Não, o Roy. O Roy, o Rick. Foi namorado da Mara, o Rei, que era vesgo. Tinha o Rob, o Charlie e o Romeu. E o Rick Charles Martin. É que tinha um cabelo assim, mas. Você gostava de qual, teve outro Charles também. Eu gostava saiu do Rick Martin, por causa daquele negócio do Epa! Esse você gostava mais. Eu né? gostava mais desse negócio que ele falava. Epa! Mas isso é depois, mas né? Depois. É. Isso não é na época do menudo. Gostou, não. Gostou, bagulho chato pra cacete. Do Rob, do Rob.
Você lembra da coreografia do Não Se Reprima, não? Só atrapalhava a gente que queria pegar umas miguinhas. E aí eles eram... Abusados pelo empresário. Viraram a referência. É, tem denúncias dessas. Minha mãe adorava o Menudo, cara. Tinha posto de sua mãe? Minha mãe. Tamo velho mesmo. Pederastia mesmo. Bom, é... Ô, Zeque, temos aí quanto tempo? Palpites, então, para quem ganhou acesso. Lembrando, vamos estar na Avenida hoje, ok? Boa. Estaremos na Avenida acompanhando hoje, começa hoje, grupo de acesso. Acompanhe lá no Flashes, né? Com Flashes ao vivo, Max, na concentração, no camarote da Portela. Madrugada toda, toda ali, girando e rodando, acompanhando as escolas. Hoje e amanhã, no domingo, na segunda-feira, aliás, vai ter programa normalmente, terça também, quarta também. Aí no programa de segunda-feira, a gente fala aí sobre os desfiles de domingo. E dá o palpite aí para o grupo especial. Então, vamos começar então com o Lopes, palpite para a campeã do acesso de 2020. Cubambo. Cubambo. Acadêmicos do Cubambo. 9.9. Então, a Cubango é o palpite do Lopes Maravilha. É, Custódio. Imperatriz Leopoldinense. Imperatriz Leopoldinense. É o concurso, né? É, Salá. Porto da Preda. Da onde? Porto da Preda. Porto da Preda. Mas não é pedra. Óbvio, né? Certo, óbvio, né? Que ele ia falar em Porto da Pedra, né? Óbvio, Porto, né? Da Pedra, é pedra, é isso aí. Ué, mas não é prédio. Aí pedra, prédio, pedra. Nossa. Ok. É, Frajola, o cara, seu palpite. Eu queria muito a Cubango também, mas queria um Cubambo no carnaval, né? Mas... Você gosta muito da Cubango, é a escola do seu coração. Cubambo. Mas eu acho que a Imperatriz leva de braçada. De braçada, eu acho. Mais, mano. Eu acho que vai dar Porto da Pedra. Tu acha? Eu acho, cara. Tá até bacana, porque é o seguinte, a galera sou esquece. Sou o Porto da Pedra. A galera esquece o seguinte, a Imperatriz continuou no barracão, né? Na cidade do samba. E isso já faz uma baita da diferença. Né? Ela não saiu. Ela não, cara, saiu. Por que vocês não fazem isso aí no WhatsApp? Vocês dois conversam. Não, eu só tô dando informações. Hoje. Informações. Mas é um programa de carnaval. Isso não importa ninguém. Não importa, sim, pra quem tá acompanhando hoje. Faz diferença. Quer informações. Nenhum programa hoje tá falando sobre os desfiles da escola de samba. É como se eu falasse, por exemplo, que o Flamengo continua treinando no CT dele e isso favorece ele ao invés de treinar no aterro. Então é isso. Muito bem. Vamos então a lembrando, dá um Instagram aí na tela, hein? Pop Bola Oficial, todo dia lá com memes, com fotos, com recortes do programa também, pra você seguir lá o nosso Instagram, Pop Bola Oficial. Se inscreva no canal. Eu sigo. Deixa o seu like, é importante. Se inscrever no canal, compartilhar com os amigos. Olha lá o Pop Bola, os caras estão lá no YouTube. A gente tá bloqueado ao vivo até o dia 14 de maio. Entramos com recurso, mas até agora é água, amigo. Ah. Sim. Cara, Hashtag. Bebê, pô. 5 para 1. Não, são 5 para 1. Eu tenho que pegar a baiana. Não, se a gente sair daqui agora, a gente chega no quiosque da Brahma ali no North Shopping. Agora? É, chega. 5 minutos, 1 hora. Ah, a gente chega lá. Partiu? Rapidinho. 1:05, 1:10. Então vamos. Se a gente beber. Até umas 5. A Andy fica com a cuica esticada, já ponto de bala. Que o chopp é gelado, né? Que eu acho da Brahma. Cremoso, cremoso. Porra, cremoso e geladinho, maluco. Hein? Muito bom. A gente já sai com a cuica esticada direto pra Sapucaí pra fazer a cobertura do carnaval. Nesse aí pior. O de boné vai falar. Gente, vamos evitar a bebida. Na hora. Já comeu, mas se a tem gente comida lá também. Mas se a gente passa no quiosque da Brahma, toma um chope cremoso gelado antes e já chega com a cuica esticada, ele não pode reclamar. Estamos chegando aí, Rodrigo. Prepara aí a cerveja que tá chegando. Lopes, já deixa avisado. Você gosta de muito colarinho ou pouco colarinho? Eu gosto sem colarinho. Sem colarinho, no talo. Lopes gosta de colarinho branco. Vamos à saideira. Isso, cara. Vamos à saideira, então, no programa, no oferecimento do quiosque da Brahma. Eu gosto de um colorinho, mais um colorinho assim. Lopes, a sua saideira. Não muito grande, um colorinho pequeno. Sua saideira. A minha saideira hoje vai mandar um fraternal abraço a todos os foliões aí, que se divirtam, atenção, divirtam-se, sem briga, sem confusão, sem depredar o patrimônio público, sem depredar os prédios, os jardins dos prédios, né? Sem mijar nas ruas, entendeu? Dos outros. Que a prefeitura também se organize de uma maneira que tenha bastante banheiro químico, as pessoas urinarem à vontade e divirtam-se, vão curtir o carnaval sem briga, lembrando e respeitando as outras pessoas, principalmente as mulheres. As mulheres respeitando os rapazes também. Se todo mundo se respeitar, o carnaval fica muito mais bacana. Saideira aí do nosso querido Frajola. Cara, olha só. Uma passada carnaval. De mão na bunda? Ok. Não. Mas se reclamar. Não é não. Não, bunda não.
aí tudo bem, desculpa e segue pra outra bunda. Não, é um carnaval de paz, tranquilidade, sem negócio de briga, de porradaria, respeito os outros, não é não. Um tapa na cara? É, melhor pensa que precisa. Por causa da bebida? Talvez. Precisa, e lembrando... Diz que tava dando a informação, domingo, né? Tem o Tudo ou Nada lá, o nosso querido Pedro II, bloco lá, que sai ali no Maitá, por ali, perto da Cobal. Também é um baita de um bloco bacana de ir. Você que levar a sua família, estarei lá se puder. Senão, também não vou. Muito bem. É, Salá, sua saideira, Salá? Cara, eu ia falar pra galera curtir o carnaval com muita tranquilidade, com muita maestria. Opa, tá tocando o telefone aqui do Custódio. Eu tô com... Parece a Leilani Neubert. É, você viu? É, ele tomou um puta susto agora. A Leilani lá com o celular tocando ao vivo no jornal. Fala, é, assim não vai dar certo, não. Ó, eu tô com uma lista aqui de lugar pra fazer cocô no centro do Rio de Janeiro pra quem estiver fazendo o bloco de carnaval. É, o cocomódromo. Não, é uma lista de lugares aqui pra você cagar no centro. Pode falar cagar? Pode falar. Pode, ó. Aqui tá Delegacia Policial, Bar Amarelinho da Cinelândia, Arquivo Nacional, Barra Devassa, Biblioteca Nacional, todos os bobs você pode ir também. É, a Bolsa de Valores você pode, o Burger King. Cagar na Bolsa de Valores, é? É, pede pra ir no banheiro, eles deixam, mas é. A galera já faz um monte de cagada lá mesmo. É, pode ir na Capela Divino Espírito Santo. Na casa... igreja também? Pode, tchau, Casa França Brasil, Catedral, tchau, tchau, Centro Cultural também. Só pode ir no banheiro lá. Tem que encerrar o programa. Rapaziada, aprecie com moderação. Galera, ó, bom carnaval, mas vocês acham que acabaram sexta-feira? Tá todo mundo já aí com a fantasia, fantasiado, pegar minha baiana, com glitter na cara tal, com a sunguinha de Peter Pan, esperando a dica quente. Tem a dica quente na sequência aqui do YouTube. O Cabeça Branca tá chegando aqui, não sei onde ele tá. Tá fantasiado aí de... Tá. De tá no filho de Gandhi. Tá no filho de Gandhi. Tá fantasiado de Gandhi. De ovelha, é? Tá fantasiado de Paulinho da Viola. Ele tá no filho de Gandhi, mas ele não mete aquele bagulho na cabeça que não precisa. É, todo mundo é filho de Gandhi, né? Daqui a pouco, então, o Paulinho da Viola chegando aqui pra fazer a dica quente. E aí, no final de semana, a gente volta segunda-feira. Domingo, aliás, segunda, né? É, carnaval hoje, TV Max, hein? 25.525 da NET, cobertura do Pop Bola. Não sai daí na sequência, amigo. Meu Deus. Tem a dica quente. Se o Paulinho da Viola não chegar, a gente grava a dica quente com história. A cobertura, rapidamente, é sexta, sábado, domingo e segunda, não é só hoje não. Cola já lá, acabou, madrugada toda. Acabou. Maratona Acho... Carnaval 2020. Muito tempo da tela aí, estamos de volta aqui com o YouTube. Ah, malandro, olá. Isso aí, malandro, malandro, mané. O parece que tocou o interfone aqui já, porque a gente fala aqui pra galera aqui, é né? É o filho de YouTube. Grande. É, Paulinho da Viola tá chegando. Parece que ele está chegando aí. Para ler a dica quente. Eu ia correr, me pegaram no pulo. E a gente encerrar o programa. Chega, tá, chegou já o Paulinho? Paulinho? É o Paulinho da Viola. Minha viola tá no fundo do baú. O Paulinho da Viola, ele gosta de reformar carro, sabe? Que o hobby dele é carro antigo. Eu caguei pro Paulinho da Viola. Que isso, cara. O Paulinho da Viola é um baita portelense. Vai estar no camarote da Portela, lá vai encontrar ele. Portela é minha escola de coração, né? E na de vocês também. Mas o Paulinho da Viola é um baita de um sujeito, um cara fantástico. Grande vascaíno. Fantástico. E um músico espetacular, né? Ele toca viola. É, por isso que é o Paulinho da Viola, né? Ó, daqui era conhecido como André da Piroca, sabia? Paulinho da Viola tá cagando, Tá cagando, Tavares? Não, tá chegando, ele tá chegando. É chegando. Velho, mobilidade, né? Ele tá de andador, ele veio de andador hoje. É. Tá, ele tá se aquecendo para a dica quente. Pô, aí é difícil, né? Ô, Custódio, faça o jabá do canal, por favor. É do... Com bolas na língua. Do Pop Bola? O teu, né, pô? Flamenguista com bolas na língua. Canal Flamenguista Sem Papo na Língua, vídeos diários, né? E live todos os dias, às 20 horas, né? Interagindo com a galera, batendo um papo, perguntas e respostas, tudo sobre o nosso amado e querido Mengão, todos os dias, a partir das 20 horas, né? Tamo junto aí. Se inscreva no canal Flamenguista Sem Papas na Língua. Vamos lá, vamos nos inscrever lá no canal do nosso querido Cuscuz, né, a tia da merenda, Flamenguista Sem Papas na Língua. Vamos logo, a dica quente aqui, o Tavares chegou. John B. Dick. É, qual é a dica quente de hoje? É bom filme hoje, Frajola? É bom, bom, é um clássico, filme, né? É um clássico, é. Um clássico, é. Então vamos lá, prepara o champignon aí, alisa a manteiga. Né? Passa aquela Becel vencida. Agora vai. Prepare a chapeleta. Sem sal, né? Porque dá uma ardida, tem a sem sal. Bota cansado, aí. Cansado, cara.
Já botou a vinheta? Lá em cima, primeiro. Então vamos lá. Vamos à dica quente, então, de hoje. Daqui a pouco, a dica quente, ok. Estamos só providenciando aqui a vinhetinha pra fazer um negocinho bonito. Pra eu respirar também. Cheguei agora. Acabou de chamar. Tava correndo da polícia, olhar do... Bloco. Do bloco de bate-bola, já. Bloco de bate-bola, tudo batendo, duto, com a bola toda doída. Comandado por Dr. Zé Mário. É. O sacudo, né? Ele que é o líder dos bate-bolas. Bom, roda a vinheta que aí. Que calor é esse, mano? Tem uma vinheta. Dica quente. Oferecimento Motel Oklahoma e Motel Loveland. O adolescente Daniel se envolve com a ex-namorada de um mau caráter na escola e passa a ser atormentado por sua gangue. Para sua sorte, ele contará com os ensinamentos de um mestre de karatê, o Sr. Miyagi, que o prepara para a autodefesa e também para o importante campeonato. Na versão Karate Kid. Karate Kid, exatamente. Na versão cinematográfica, Karate Kid. Um ou dois? Tem três, dois, até, né? Tem três, né? Na versão adulta do Pop Bola, apresentamos Karate Dick 2. A hora da puberdade. Pela primeira vez, o astro John Big Dick vai representar ele mesmo no cinema. É, isso é uma característica desse filme, importante essa característica. Condecorado como aluno exemplar de artes marciais na Primeira Guerra Mundial, instrutor, capitão na Guerra do Vietnã e consultor de técnicas corporais na Guerra do Afeganistão, Dick vai colocar para fora toda a sua experiência de lutas nesse filme. Tá light. Tá, é pediram, né? A aventura numa academia militar. Soldados novos, fortes, com poucos pelos e mãos grossas, além de outras coisas, são perfilados para poder observar, pegar e esfregar no corpo, captando boas vibrações, a grossa faixa vermelha de Dick. Na segunda experiência, ele aplica várias quedas nos alunos, se é que me entendem. Segurando firme, olhando... olho no olho, ele pega no colo, deita no solo e cola para toda fora toda a sua grande experiência. E como era grande a sua experiência. Uma mistura de karatê, aikido, aikido e tukida, deixando a equipe bem aberta. Eu não consigo, não conheço essa. Não? Luta, é não. Nova, é. Não? Tailandesa. É interessante, tukida, a técnica é, bom, é interessante. Deixando a equipe bem aberta, totalmente aberta para novas experiências. Todos os alunos sugam de forma ordeira toda a experiência do mestre. Que nessa altura da vida já consegue encher 3 garrafas PET. Leite. Por fim, a entrega do diploma. Essa sim é a parte solene do filme. Perfilados em posições diversas. No tatame, Dick faz a introdução final num ritual de celebração. Dick coloca a sua grossa faixa vermelha... É um diploma de carne, né? Isso, em cada aluno. Ele pede pra você devagar. Alguns alunos choram de prazer. A emoção toma conta da aula. Pela conquista, é claro. Outros choram de emoção. Por nunca terem visto uma faixa vermelha tão larga. E, por fim, aqueles que choram de dor, realmente. Pois ardeu, arde e arderá muito até chegar aqui. Mas e o seu Miyagi, não tá na parada? Não, o seu Miyagi não tá. Seu Miyagi não rola. Miyagi? Estado é um filme americano, né? De 1987. Por isso o Dick tá, novinho, né? Ele tá representando ele mesmo no filme. E o elenco, Dick, como o John Big Dick. O aluno coreano, Sugiro Kataku. O aluno americano, John Begulin. O aluno mexicano, Javier Hernández de Córdoba Gutiérrez Nascimento Calderón Flores de Mireron. Nascimento, agora é misturado. É. Tá, misturado. E o roupeiro e cuidador das faixas de carne vermelhas, grossas,
Walter do Chapéu. Quem é Walter do Chapéu? É parente do capacete, do chapéu. Tá bom, gente, tchau. Bom carnaval. Até segunda-feira. Aquele abraço. Dica quente. Oferecimento Motel Oklahoma e Motel Loveland. O Pop Bola acabou. Você já se inscreveu no nosso canal? Curtiu o vídeo? Deixou seu comentário? Ativou o sininho? Não! Você é demente! Se quiser ouvir o Pop Bola nas plataformas, leia as informações na descrição do vídeo e deixa de ser preguiçoso, pô! Ô, louco, meu! HCS Studio, estúdio de gravação e ensaio.